Y nos tenemos aquí a Grande Historia, dos espiones que fueron a espiar a la tierra de Eretz Israel y las consecuencias negativas que este, esta idea deo. Todo el mundo conoce que ficaron 40 años en no un deserto por causa de eso. quando voltam os espiões e começam a falar mais, mais mal da terra. Então, numa primeira instância, Kalev Benifuné, que junto com Yonshua, era os únicos dois que tentaram eh, insistir que a gente consegue, que nós vamos lutar e vamos ganhar, nós estamos com Hashem conosco. Então, Caleb, no momento, pronuncia a seguinte frase, que está no versículo 30 do capítulo 13: Vayás, Caleb, tam, el Moshe, silenciou. O povo estava todo tumultuado, ele silenciou o povo. A favor de Moshe, vai Alona, Ale. Subir, subiremos. no nota. Iremos conquistarla Kiahol Nuhalla. Pues la gente conseguir conseguirá conquistarla. Este el versículo aquí, el versículo 30. Ocliacar explica que ufato que está repetitivo el verbo, verbo ale, Subir subiremos. Él dice que no tenemos que explicar podemos explicar esto de dos formas. que a intenção do do Caleb, falando bem, tentando convencer o povo que sim iremos conseguir que não façam revolta como Moshe, como depois aconteceu. Então se refere diz que Caleb se referiu sobre a Shejiná, que sobre a providência divina. O alô primeiro El Primero verbo, aló subirá, se refiere sobre Hashem. Que Hashem, con certeza, este es el lugar de Ashkinah, Eretz Israel, la tierra de Israel, que era en la época ainda Eretz Kenan, es la tierra de Eretz Israel. Y eso es un malón, esa moradía de Hashem. Como está escrito, que cuando Yaakov, vino llegó, E passou por Eretz Israel, disse, e passou por Jerusalém. Então, disse, Hashem disse: Este tzaddik vem para minha hospedagem e não vai pernoitar aqui. E fez ele dormir lá. Como conhecida história, que Jacob teve o sonho da escada e tudo mais. Então, da mesmo modo que a Shekinah vai, com certeza. E contra Hashem não tem. Força. Aqui não tem força que consiga vencerlo. Então nós que estamos grudados a Shem, temos essa condição de ir e vencer. Isto é, alô, na ale. Subir, se refere sobre a Shina, na ale, nós. E eu que os Meraglim em relação a isto: que de forma. de kvirá significa de rebeldía contra Hashem. como duvidando de la fuerza de Hashem. cuando ellos pronuncian la frase Ki que esos pueblos que están ahí que son gigantes y fuertes etcétera inclusive son más fuertes do que Hashem. así les hablarán y por eso Convencerá um povo para o lado contrário e Kalev não confundiu. Esta é uma forma de explicar o Alona Ale. A segunda forma, explica o Kliakar, que os Meraglim, na verdade, concordaram em princípio que sim, o povo poderia subir, mas precisa de uma condição muito forte. Já que este povo é um, são povos gigantes e inimigos fortes, etc., certeza que a gente consegue, mas a gente. Nós, o povo, precisa estar em um nível elevadíssimo. Porque se a gente não está em um nível elevadíssimo, então qualquer deslize nosso vai provocar que os gigantes nos acabem, nos aniquilem, nos matem. Que Hazá, como menos, referindo sobre que o Yetzirará é forte, então a gente não consegue ser tzadik. E puro, a um nível, de estar prestes a ter este milagre da conquista da terra de Israel. Y sobre eso Caleb dice, Alona Ale, nos tenemos que confiar en Hashem, y Hashem está confiando con la gente. Estas eran las dos colocaciones que Ukliacar da sobre este versículo. De cualquier forma, como desenrolar la historia, aconteció que justamente el pueblo se convenció erradamente pelos por por atestados Meraglim. Ya hablamos en otras oportunidades del por qué que ellos fueron en esta dirección, pero lo que importa aquí es como a Ulajonará, a Mao Occidental, falar mal, inclusive de Hashem, inclusive de la a de Israel, provocó toda esa desgracia, fica un 40 años en no un desierto. Nos tenemos que refletir en esa perashá, que tal vez todo lo que nos acontece con nosotros, Ulajonará, eh? falar mal de nosotros, toda hora encontrando defeito en nosotros. Eso nos tenemos que corregir para poder salir de este galut. Shabbat Shalom.